Acompanhe agora a conquista de campeão dos faixas pretas, pesos médios, do atleta juseense Calazan Júnior. Ele que já detém inúmeros títulos internacionais, recheou aí o seu currículo com essa conquista inédita de campeão mundial dos faixas pretas. Acompanhe. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sin. Cláudio Calazans, acabei de me consagrar campeão mundial de jiu-jitsu, faixa preta, categoria médio, um título que eu venho buscando há muitos anos. Faz 9 mundiais que eu disputo, e dentre esses 9 anos já fiz a minha quarta final, já fiquei em terceiro lugar diversas vezes, e estava buscando isso daqui há um bom tempo. E graças a Deus consegui. Graças a Deus, e graças a muito trabalho, dedicação e principalmente ao apoio que eu recebo aí. Comecei em treino FADEMP, na equipe de judô, já participo de judô, luta olímpica, tudo por São José dos Campos, já disputei vários jogos abertos, jogos regionais, e entrei no FADEMP há 15 anos atrás, recebendo R$200 por mês. Eu tinha 15 anos de idade, onde eu carrego essa bandeira no kimono já faz 15 anos, e sempre falo que São José é a cidade que mais investe no esporte no Brasil, que sempre teve essa política de investir no esporte, tanto na base como no esporte profissional. Hoje, graças a Deus, tenho um apoio como um atleta de alto nível, em tudo que eu preciso para viajar o mundo, lutando, competindo e dando o meu melhor. Hoje fui campeão mundial de jiu-jitsu, é o título que realmente faltava. Já fui campeão mundial profissional, categoria E absoluto, já fui diversas vezes campeão pan-americano, europeu, diversos títulos, já conquistei diversos títulos, e faltava esse, que eu não desisti, tô aqui, consegui. Obrigado, São José dos Campos. Também agradecer meus patrocinadores, que através da LIF vem me apoiando, que é a Oliveira Roxo e a Elbor, a Secretaria de Esportes, que sempre me apoiou, continue apoiando o esporte, que dá futuro. Agradecer principalmente ao vereador Calazans Camargo, que é meu pai, que vai nessa batalha aí, que com certeza a batalha que ele tem aí é muito mais difícil que conquistar um título mundial. Pai, te amo, é nosso. E é isso aí, continue acreditando no seu ideal, que é o esporte, a arte marcial.